Cois? Gosto... tô não eu gosto de cheirar Isso me faz ser. Não, se faz estranho. Complex é Brasil e a Complex vende Poison, JKS, Blaymef e tag ele. Code será? Brasil. Vambora Code, tem que vencer. Brasil. Brasil! E a Movistar Riders da Espanha vem de Sampaios, Davi, Alex, Mops e Defs. Uh que isso, hein, velho? Porra, não tem mais bobo aí no CS, não, cara. Que isso! O Defs tá aí, ó. Na vovó. Caiu o Mops, caiu o É só agora, ó, o Coldzera pegar de lado. Nossa, ficou com 3 de HP o Poison contra 2? Ai! Poison, salve! É um dó de graça para se divertir no Fest? Então não perde seu tempo e entre agora mesmo no primeiro link da descrição. Faça seu login e aproveite o site todo com vários jogos diferenciados e clássicos. Essa oferta é para todos os inscritos do canal. Valeu! O um, um jogo da, da minha, da sua, da nossa, Astralis, né? O joelhinho. Joelhinho em campo. Tá rolando também. um jogo da, da Astralis. Aqui é 2x2. Alex e Mopus. JKS já deitou dois no round. Blay, eita, velho. Blamef no clutch. Podia fazer uma, hein, Blamef? Podia fazer uma, hein, Blamef? Deu um pouco de dano no Alex, pegou a C4. Tem tempo para trabalhar. Tem tempo para trabalhar. Tem espaço para trabalhar. Vai olhando tudo. Ele, ele tá, velho. Ó. Hum. 4 a 3 o Tiro foi pegando, não foi acertando. Ó, o coach. Ó. Ah. Lido, lido, lido. Deixa o homem trabalhar. O macá na mão do homem certo. Deixa o homem trabalhar. AC4 plantado, deixar esse tempo passar. O, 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 o Sampaia tá lá esperando ainda. O Coldzera chegou, né? AC4. Hum. Hum. Aí é hippie, cara. Blamef ainda, vem. 8 a 3 Caramba, cara. Move. Eles tão ganhando, eles estão pegando muita informação, ó. Esse é que é o problema. O, a, ó lá, ó lá. Aí o Alex, ó, não tá deixando os caras executar. A execução ficou mais ou menos. É A, é B. Caiu o Davi lá na B. A B é nossa. Beleza, BlameF. Beleza. Aí é 4x2. Tem que fazer esse quarto pontinho. Tem que fazer esse quarto pontinho. quatro pontinho, ó. Calma, Blamef. Calma, Blamef. É o, é o Lurker, o Lurker ansioso, cara. Isso, JKS. É isso, JKS. Ó, oh, a calma do olha Ele tá ali parado. Quem corre é a bala, né? Quem corre é a bala. VP no Major? A trocação é sinistra. pois onde 1 um de HP, um X1. É a W. Existe o mundo. Existe o mundo. Quando um jogador fica com um de HP, é porque algo extraordinariamente extraordinário está para acontecer com ele. Porra, mas aí se... Tô falando, cara. Tô falando 10 a. Cai o Tag. JKS leva 2. Blamef. JKS cai é 2x3. Poison e coldzeira. Deixa o homem trabalhar porque ele vai ter que resolver, velho. Chegou aí, ó. É Poison e coldzeira. Eles sabem que tem um pelo menos no cat. C4 plantada. Nossa, velho. Não. Não. Ai. Ai. 11 a 5. O Easy Tag. Que isso, Easy Tag? Já segurou. Dois. O round é forçado do time aí da Movistar Riders, o Devs já tá um pouquinho, né? Tá um pouquinho ali paradão, esperando algum avanço. O Coldzera também ali, né, meio travadão também, só esperando aí também algum, né, um posicionamento do pessoal que desceu do Duto. 11 a 6, o round passado trouxe uma, né, uma esperança boa pro torcedor do Cold. Aí ó, na calminha, JKS hum, tá aí ó. O Alex já, beleza. JKS já rasgou ele. 6 a 11. 5x2 é só o Sampaio e o Defis contra o 5. Então, é né? Não sei se estão gastando mais o tempo para trocar uma ideia, porque não tem muito o que fazer, não, velho. Esse round aqui ó, é tomado cold inteira. E tomar lá do JKS 11 a 7. Armadão. Não, Cold avançou, o Code avançou. Beleza, Poison. Nossa, agora o Poison salvou, velho. Avanço B com o Poison. E o Cold O Code caiu. O Poison conseguiu pegar as duas kills. Hum, só que é o Blamef. Moscou com esse cara do duto, velho. E aí ele foi ligeiro, já já foi, né? Pegou aqui, abriu a porta para deixar lá como uma opção de que se ele entrou, não entrou, se ele foi, deixar o cara da rampa lá preocupado. Se depois ele quiser voltar, ele não, né? não precisa fazer mais barulho, se denunciar no mapa. AC4 tá com o na base TR, vai passar pelo fora. No bombe B. Lá na rampa, tal tá o Poison. Já encontrou a rapaziada. Né? Tá todo mundo meio que junto ali na rampa. Os três jogadores da Complexity apostaram mais na rampa do Bomb B. E os três jogadores aí do time da Movistar Riders estão se reposicionando. Ó. Hum, beleza. Beleza. Muito silêncio, né? Muita tensão. Clima. É de tensão. Caramba, velho. Ó, já sacaram que a entrada é pro bombear. Beleza. O poison joga, viu? O poison joga. 11 a 9. Olha. Um sapo. pronto explodiu um de vida já não é mais um explodido 11 para o time da Star riders 9 para o time do call é pistolinha deles tem dois de colete tem um sem colete o coldzera já desceu fotografou matou o poison tá aí só mirando 5x2 vantagem no round é nossa tamo melhor aí nesse segundo tempo cai o coldzera Seria bom não deixar plantar, mas melhor do que não deixar plantar é não perder esse round, né? Então vamos torcer primeiro para não perder esse round. Beleza? Olha lá, olha lá. Beleza. Beleza. 11 a 10. Não. Beleza. Coldzera, Coldzera. Beleza. Calma, agora trabalha junto. Vai trabalha junto. Ô, oh, JKS. Beleza. 11 a 11. Haja ah, coração. Ele não precisa morrer. Ele não pode morrer. Não morreu. o Oison matou o Mopus. 5x3. O JKS, vamos ver. Eu acho que o jogador bom ele fica fechadinho no bombe. Esse cara que abre muito aí, normalmente ele morre. Ó, vamos ver. Ó. Abriu e morreu. Abriu e morreu. Nossa, olha a HE, cara. Tirou uns 70 de dano essa HE. 12 a 11 ninguém liga Porra, tá vendo a C&S é a nata cara hoje em dia a C&S é dura 12 complex 11 move Star Riders que é isso hein Blame F. Aí, ó, eu tinha falado que o Blamef não tinha aparecido aí nos três primeiros dias. De repente, ele apareceu, velho. Caiu o Sampaia é 5 x 2. O time do qual vem aí para conseguir o 13 terceiro importante ponto. 12 a 11 precisa de mais quatro pontinhos para fechar no tempo normal. Será que o mops vai abrir de costas pro duto, cara? Meu amigo. Ah, abrindo de costas pro duto, velho. E aí eu devo só aguardar. 20 segundos, você tem 20 segundos? Tec, tec, tec. Entrada B já. Tem o Mops com 31. Olha o Cold jogando silenciada. Cai o BlameF. O Cold agora cai também. Olha o perigo. Olha o perigo. Vem Molotov. Vem Smoke. Erra o tiro. Easy Tag. Consegue. Mira firme. A bomba é plantada. Já Spot da janela. Tem jogador por tudo que é lado. Espalhado. Vem o backup pela rampa. Easy Tag. Tá com medo que tem alguém pelas costas. JKS, Poison, Easy, Tag, vão ter que salvar. O time da Complex, é perigoso. Tá chegando aí, ó. Fecha a porta, abre a porta. Tem embaixo. Um empurrado aí por trás. Vai clicar na bomba para defusar. Bomba aí, cara. Bomba aí. Nós adi... nem clicou na bomba, meus irmãos. Se não clicar, não vai. Pô, o cara é, é, é SMA, pa... que aí vai sair mais times da América do Norte. Nossa, os caras mudaram completamente o jogo, hein? Mudaram completamente. O JKS consegue duas kills. Os caras, eu falei que eles iam ter que inovar, trazer coisa diferente. Tá aí, então. Tá aí, ó. Beleza, Cold. Matou o cara da C4. É 2x2. Blamef e Cold. Cold e Deixa o homem trabalhar. Pô, Blame F, tu podia matar esse cara ali, né? Matou nada, cara. Impossível agora pro Cold, velho. O, o cara ele vai ficar baixado, só vai aparecer se o Alex atirar. 13x13. 13. Opa! Ai! Nossa, mano, como é que o primeiro tiro não pegou, velho? Atropelado, guardou. Guardou, guardou. O Mopus é o Lurkerzão. Que ele não é ansioso, ó. Como não é ansioso? Toma, então. Toma. Cara, 4x3. Vamos agilizar. Vamos agilizar esse backup, cara. Isso, isso, isso. Ó. Movimentação, cara. Movimentação. Isso, ó. isso, vai! Vai, cara! Alguém empurra! Aí! Isso! Não. Perdemos. Olha, zica os espanhóis, cara! Olha! Que? que... Chegou, calma! Beleza! 4x2 segura esse tag 28 de HP segura sustenta Quatro, já viram 3x2 a C4 é nossa beleza 3 contra o Alex 15 a 13 Coldzera já fez esse avanço na parte de dentro pelo que parece, ele tá mirando aí, ó. Ele tá, ó. Tá mirando. Porra. Caralho, onde voa? Flash, velho. Nossa. Meu coração. 15 a 14. No bombe B, a B que tá deixada ali, a rampa, né? Tá deixada. Beleza, poison. Beleza, pois, um Matou dois. Tá ruim não, tá ruim não. O, o Alex e o Sampaia, os dois estão com pô, menos de né, 40 ali de vida. Um pouco mais, um pouco menos. O BlameF vai abrindo, ó. Arma na mão. Beleza, não puxou HE, não puxou nada. Não entregou o round. O Easy Tag coladinho com a mp Foda assim em cima da casa. Também é uma boa opção. Já troca de arma, porque o Death está com mais vida que todo mundo. O BlameF foi avançando. Toma, Marreco! Nossa... inacreditável, cara.